natal da cidade, eu sinto hoje, já completando 18 anos, que era uma demanda reprimida na alma do povo de Vitória da Conquista. Ver de novo o presépio no centro da cidade, os ternos de reis e outras manifestações seculares, né, que faziam a festa na casa das pessoas, que a prefeitura pudesse promover esse encontro entre a população e os seus artistas. Traz um pouco de confiança, assim, você fica mais confiante daquilo que você faz, do seu trabalho em si. Mas foi uma experiência, está sendo uma experiência deliciosa, deliciosa. É isso que eu tenho, que acho que é o que resumiria. O concurso Por Isso É Que Eu Canto em si já é uma coisa muito interessante, né, de se fazer. Tem um interesse com a qualidade e com o fim primordial que a arte em si, que a música tem. No ano passado que eu cantei aí foi a maior alegria. E hoje também está sendo, segunda vez, cantar no Natal da Cidade, terceiro lugar, maravilhoso. Outro caráter, assim, a festa e tudo, né, que foge um pouco daquilo que tradicionalmente se vê em outros lugares, né, com relação ao Natal. Eu acho isso ótimo. Ainda mais em companhia de artistas fantásticos, né? Adoraria ser um adolescente que tivesse acesso ao festival como esse. Da última vez que a gente esteve aqui faz 2 anos, né? E agora a gente chegou, viu isso aí. Tudo lotado, a gente tá feliz da vida. A gente tá fazendo o último show do ano. Então, bate uma emoção. Então, tá num lugar bonito, desse organizado, com esse público caloroso, é mais especial, eu acho. Levar a brasilidade da música que a gente toca, né? É gratificante. O Grupo Mandar está aqui fazendo parte desse cast aqui. A gente tem sempre se surpreendido, a cada show é uma surpresa. Me sinto em casa quando eu venho para Conquista, entendeu? Porque é uma cidade que realmente me toca muito. Música.
trabalho das secretarias de cultura são fundamentais. É um período de muita emoção, né? Um período de muita reflexão, porque junto com isso vem a saudade, vem a memória, vem as lembranças, e é onde você projeta positivamente as suas esperanças. O show de Zeca, para vocês todos se acenuarem, o pedido de casamento. Vem, Ederson. Eu queria chamar a Bruna, Cíntia. E eu fico feliz de estar aqui nessa época junto com outros músicos que vão, né, passando por aqui. Na mão que toca um violão, se for preciso, faz a guerra, mata o mundo, fere a terra. Esse público, cara, é quando ele é um público maravilhoso. Esse tipo de festival aqui. Nota 10, cara. Maravilha. É só chamar que a gente tá. É importante, né? Aquela honra de tá fazendo parte do palco principal do Natal da Cidade, que é o palco que recebe tantos artistas renomados. Tá de parabéns a cidade, a prefeitura. Quero só te agradecer de estar tocando hoje aqui. Eu tenho a gratidão, assim, ao Natal da Cidade, porque eu vi Milton Nascimento, Ginga, João Bosco, vou ver amanhã, Nossa Senhora. Tem de piedade, Senhor do Bom Fim, me faz ter juízo nas horas de mim. Já me conheço errado bastante, não sou como antes, bonzinho e ruim. Não só para mim, como referência dessa cidade, né? E é importante em Conquista estar referendando essas pessoas que fazem e que mostram essa cidade para o mundo. Acho que o Natal tem que ser assim, simplicidade e respeito e acima de tudo, fraternidade. Estou amando a exposição, foi uma surpresa muito boa no Natal da Cidade. Encontrar essa riqueza cultural, né? Essa riqueza de livros, de literatura, a poesia do Ariano Suassuna. Então, assim, quando eu vi os livros mesmo, me emocionei
confesso que sou bastante emocionada, porque me remeteu a coisas de infância, né? E esse encantamento que o livro traz e que nos mobiliza. Eu particularmente sou muito mobilizada pela leitura, pelo encantamento da literatura, e principalmente nesse caso do Ariano Suassuna, por falar muito da nossa realidade, da nossa história e do nosso povo. Pra gente do Além da Cena é uma satisfação enorme estar participando da programação do Natal da Cidade, né? Da Prefeitura Municipal. Incentivo à cultura, coisa rara que é difícil de se encontrar hoje em dia. A essência do Natal é isso, é fraternidade, é compartilhar com a família. A cultura também é arte. O Natal da Cidade, em especial, ele promove esse ambiente mais aconchegante, de pensar um resgate. É muito legal a gente ver essa vontade de trazer essa música instrumental, essa música mais culta para esses espaços abertos, né? Acho isso mais do que importante. Então quando você vê que um evento tem a gana de mostrar e colocar luz nisso, trazendo gente de fora, que traga os grandes artistas que chamam multidões, mas que também se coloque à luz desse povo que faz a cultura de fato, a cultura do interior, a verdade do Brasil, que é tão raro da gente ver. Então acho isso aí lindo, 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 maravilhoso. Alegremente cantando, somos de cidade, festa, entrada de novo ano. Mas eu vim te cantar o reis, 23 de dezembro, é 25 de dezembro, que o galo deu sinal, que nasceu o rei Messias, numa noite de Natal. Falando do ano é o Natal, sem o Natal a gente não pode fazer nada. E porque eu tenho meu santo. Se eu sair com terno de reis, eu faço a resinha dele. Se eu não sair, eu faço sempre. Deus e as águas, terra, mar e céu. Eu sinto aquela saudade quando eu vejo o reis bater aí na minha porta, com aquelas palavras que ele falava tão bonita. Isso aqui, pra mim, me dói no coração. Agora o dia da reza é aqui. Recebe folião tudo aqui, o que comer, o que beber, o que dançar. Santo Reis passou por aqui ainda não, né? Mas só nós estamos chegando. Nós vamos chegar. Vamos chegar. Que eu tô feliz porque o resultado do público foi muito positivo. Muito positivo. Eu acho que o que a gente queria, a gente conseguiu. E a gente ter isso aqui em Conquista é muito bacana, assim, esse espaço. É uma alegria, é um prazer. Eu sou de Vitória da Conquista. E hoje Vitória da Conquista é conhecida e reconhecida como uma cidade cultural. Espetacular. Esse evento é fantástico. É um evento muito bem organizado, muito bem trabalhado. Não sei quantas mil pessoas. Tanta gente assim passando pelo palco com tanta música bonita. Thank you.
fico maravilhada por nossa cidade ter esse Natal cultural, entendeu? Que mostra realmente as nossas raízes, as nossas origens e as nossas manifestações. Navegar por essas cordas é velejar este ninho. Menino da vida, menino da vida. Olha o barco que passa, olha o vento que chia. Eu tô nessa labor desde o comecinho dessa festa do Natal na cidade. E hoje foi muito bom. O Natal é uma festa que acorda na gente o sonho, a esperança. Então a carreira de um artista é feita de uma série de pessoas nessa carreira, né? Então no Natal, que é uma época, é um dia, um momento de confraternização, mesmo a gente não acreditando em Papai Noel, é, né? A gente acaba lembrando das pessoas, lembrando do passado, consolidando o presente com amizades que a gente tem, com familiares e tudo. Então tá aí, é uma coisa, no palco vai estar tudo isso. Contornando a imensa curva norte e sul, vou com ela viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco a vela, branco navegando. É tanto céu e mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, rosa e grená, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo, sereno, lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar. Folha qualquer, eu desenho um navio de partida.